Yahoo! Lapada bonita, menino. Foi. Tem várias linhas. Quem tá sabendo? O barco é minha. Não sei. Pode ser dele, pode ser minha. Tá não, porque a minha tá lá atrás ainda. Aqui, tá junto aqui nossas duas. Quer dizer que sobrou só eu com linha aqui pra arremessar? Claro. Ah, tirei. Você tirou? E eu também, né? Ah, moleque! De novo, dublê de novo. Hã? Hoje é dia 7 de setembro. Eu tô aqui na Serra da Mesa fazendo uma pescaria com os companheiros. E hoje também é uma data muito especial pra mim. Porque apesar de estar aqui na pescaria, hoje eu completo 10 anos de namoro com a minha namorada Amanda. A namorada e futura esposa, que eu vou me casar com ela dia 12 de outubro. E então, eu tô aqui agora com esse dublê de tucunaré azul que eu fiz agora há pouco pra dedicar pra ela. Amor, esse daqui vai um bom pra você, tá? Eu te amo. E pras mulheres que estão assistindo esse vídeo, deixa o marido de vocês pescar. Já ouviu aquele ditado que diz: homem feliz, casal feliz. Então, agora eu vou soltar esses aqui juntinho.